a mais uma videoaula do Sabor de Mel Artesanatos em parceria com o Ateliê de Sol. Eu sou Carla Simões, professora da técnica de EVA e estarei ensinando a você a fazer um lindo porta-chaves utilizando tábua de carne, EVA e modeladores do Ateliê de Sol. Os moldes e a lista de material vocês vão encontrar nos links na descrição do vídeo, ok? Curta a minha fanpage, Sabor de Mel Artesanatos, Carla Simões, e vamos à aula. Tenho aqui, então, uma tábua de carne, dessas de madeira. Eu vou estar pintando essa tábua com a tinta marfim da aquarela e com rolinho. E vou repetir o mesmo processo nas laterais e na parte de trás da tábua. Com minha tábua já seca e pintada, vou vir agora com a tinta amarelo gema, com uma esponja dessas de banho. Eu vou molhar aqui a esponja na tinta. Vou tirar um pouco do excesso aqui. E vou fazendo isso aqui, ó. Vou aguardar secar para a gente ir para o terceiro passo da nossa pintura. Com o pincel 462-2 da Condo, vou pegar a tinta Castor, vou molhar meu pincel na tinta, tiro o excesso aqui numa folha e vou fazendo movimentos circulares, contornando a minha tábua. Depois de eu ter feito todo o sombreamento ao redor da minha peça, vou estar utilizando também o verde pistache para fazer um efeito aqui. E com o verde pinheiro, vou utilizar o mesmo pincel, passar aqui no verde, tirar bem o excesso. Vou utilizar o estêncil de folhas, posiciono aqui mais ou menos onde eu quero que fique. Troquei de pincel, então eu vou pegar um pouco do ocre com terracota. Dá uma leve misturada, tiro o excesso aqui no meu papel, e com o meu estêncil de colmeia, vou fazer os, aliás, o meu estêncil de favo de mel, eu vou fazendo alguns favos aqui. Nessa parte aqui do meio, eu peguei o pincel 456, número 18, e a tinta café, e dei umas leves pinceladas aqui no meio para fazer esse efeito. E aí, com o pincel velho e a cola PVA, eu vou passar um pouquinho aqui, ó, na pontinha da minha tábua, para poder colar uma fita. Então, eu tenho aqui uma fitinha de organza. E aí, estico bem para não ficar ruga.
posso dar mais uma pincelada de cola por cima, até para impermeabilizar e para a fita aderir bem à tábua. E eu vou guardar secar. Depois de secar, eu vou dar uma, recortar os excessos, dar uma leve lixadinha aqui nas pontinhas. E aí já volto pra gente continuar. Depois de seco, a gente vai colocar os pininhos, tá? São esses pininhos aqui. Ele vem com esse preguinho, você vai encaixar aqui. Posiciona mais ou menos onde você quer colocar. Vem com esse outro pininho e encaixa. E aperta. Se quiser, pode dar uma batidinha de leve com o martelo. E aí, tá encaixadinho já os meus pininhos do meu porta-chaves. Para a modelagem, nós iremos utilizar o modelador kit bochechão, a parte da frente e a parte de trás, o kit nariz, e do bracinhos universais nós iremos utilizar o tamanho 4, que é o maior tamanho. Então, aqui para os bracinhos, você vai recortar dois retângulos preto. Para o corpinho, você vai recortar um quadrado preto, lembrando de deixar pelo menos dois ou três dedos de cada lado do modelador. No caso aqui, o meu EVA, ele é de espessura muito fina, então eu vou utilizar duas folhas para que ele não fique tão molenga. O ideal é que seja um EVA de 2 milímetros para cima, tá? Esse daqui já é de 2 milímetros, então eu vou usar uma placa só. Será a cor pele para a cabecinha. Aqui, você vai modelar três vezes no branco. Para adiantar, já tenho os meus dois modelados. E uma vez no amarelo, essa bolinha maior, ok? Você pode estar aquecendo com o ferro, com a prancha de cabelo ou com uma sanduicheira. Eu vou aquecer os dois EVAs juntos. Aqueceu, eu venho aqui, coloco no meu modelador, dou uma esticada, encaixo a tampa e pressiono, sempre puxando as laterais do EVA, para que não crie ruga. E pressionando. Vou reservar para esfriar. E agora vamos passar para a cabecinha. Aqueci, coloco no meu modelador. Pressiono e estico. O narizinho vai ser um aplique de coraçãozinho, que eu vou aquecer aqui na minha sanduicheira e vou dar uma leve boleada aqui na esponja. Ele aqueceu, eu coloco ele na minha esponja e dou uma pressionada com o boleador. Ele vai ficar assim. Após modelarmos todas as partes, nós iremos selar a cabeça e o corpo. Para isso, iremos utilizar a cola Grisol. Vamos passar uma camada generosa em toda a quina. Tanto na parte modelada
quanto na parte que será a tampa, que eu já passei, ó, já passei na minha cabeça também, e agora vamos aguardar secar. Quando essa cola ficar fosca, é que ela já está no tempo certo para a gente estar unindo as partes. Enquanto isso, vamos recortar as demais peças. Aqui a minha cola já secou, então vou estar unindo as partes. Dou uma leve pressionada nos cantinhos. Vou espalhando a cola com o dedo. Agora com uma tesoura maior, eu vou estar recortando a minha peça com a tesoura em pé. Antes nós cortamos com a tesoura deitada, que era para criar um vinco. Agora nós vamos cortar com ela em pé, para a gente não recortar a parte da cola. Depois que as nossas peças estiverem modeladas, seladas e recortadas, eu tenho aqui uma tira de mais ou menos 2 cm de largura e 20 de comprimento. Vou aquecer aqui na sanduicheira. Vou pegar aqui o meu modelador, a parte de trás. Vou aquecer e vou colocar ele aqui para pegar o formato do corpinho já. Para depois eu colar. Opa, tem um pedacinho de cola aqui. Olha, esfriou. Eu venho aqui e colo minha tirinha onde eu quero. E vou colar outra também aqui. Então, passo um pouquinho de cola aqui na dobrinha. Então, a gente vai recortar esse excesso que ficou atrás. Então, eu vou recortar aqui. Passar mais um fiozinho de cola aqui pra ficar escondidinho. E vai ficar assim a nossa abelha. A anteninha a gente também vai fazer a mesma coisa, tá? A gente vai aquecer aqui na sanduicheira. Vai posicionar ela aqui no modelador para ela pegar o formato da cabecinha. Esfriou, eu tiro. Coloco aqui na minha cabecinha. E começo a colar com a cola instantânea. Posiciono direitinho onde que quero que fique. Vou começar até pela franjinha. Pouquinha cola.
É bom deixá-la apoiada para poder colar. Pazinho, eu tenho aqui um aplique. Vou utilizar a tinta azul country. Molhar meu pincel. Tiro um pouco do excesso aqui no papel. E com ele em pé, eu vou fazendo movimentos bem suaves. Só pra dar uma tonalidade nessa asa, pra não ficar muito branca. Então, minha asinha já tá pintadinha. Então, agora nós vamos montar a nossa velhinha na nossa base. Vou começar posicionando a asa, mais ou menos onde eu quero que fique. Corpinho e a minha cabecinha. Vou começar colando a asa. Vou pegar cola instantânea. Esse aplique, quem quiser tá adquirindo depois, só me procurar em box, tá? Aqui eu vou posicionar o meu corpinho, onde eu quero que fique. Então, vou aplicar cola instantânea em toda a bordinha. Pressiono. Eu tenho aqui mais ou menos 20 centímetros dessa renda de algodão que eu franzi. E vou colocar aqui no pescocinho dela. Tá? Então, eu vou colocar aqui minha cabeça. Pressiona, né? Todo o contorno. E agora com a cola quente, eu vou colar aqui a rendinha que eu franzi. Você pode estar franzido na hora também com a própria cola. Eu já franzi antes para dar uma adiantada. Então, vou passar cola aqui. Tem que ser cola quente, tá? Porque é tecido, renda.
Tá, colei a ponta. E o que que eu vou fazer? Vou enrugar ela aqui, né? E vou colar outra ponta. Vou deixar o meio solto que é pra gente ajustar depois, tá? Então, vou passar um pouco de cola quente aqui na pontinha. Vou colar outra pontinha, essa pontinha aqui. E agora eu vou ajustar aqui do jeito que eu quero que fique. Agora eu venho com os bracinhos e posiciono aqui de baixo, onde eu quero que eles fiquem. Então, o bracinho eu venho com a cola instantânea. Bota um pinguinho aqui na pontinha. Vou colar aqui. Vou botar um pinguinho aqui nessa outra pontinha. Vamos colar o narizinho dela. Passo cola instantânea só na beiradinha. Não pode passar no meio, porque senão vai tirar o estufado que a gente deu, né? Ui, colou, foi no meu dedo. Pra anteninha, eu vou usar um chenille, que vocês também acham no site da Drisol. Vou dobrar aqui ao meio. E com o auxílio de um pincel, eu vou fazer. Vou dar enroladinha na anteninha. Com um palitinho de churrasco. Eu vou fazer um furo bem aqui no meio. Vou colocar cola instantânea. E vou encaixar a minha anteninha. Desse jeito. Aqui eu tenho dois pompons. Que eu vou estar colando aqui na pontinha com a cola quente. Agora vem a florzinha. Que ela vai ficar aqui. Então, eu vou passar um pouco de cola instantânea aqui. Coloquei ela aqui assim.
E o miolinho, a gente vai fazer assim. Passar cola aqui nessa ponta. Cola aqui assim. E venho com a outra ponta e colo por cima dessa forma. Desse jeito. E agora a gente vai para a parte da pintura do nosso bichinho. Então, vou pegar aqui a tinta preta. Vou pegar o cabo do pincel. Ou um pinta bolinhas, né? Vou molhar aqui na tinta preta. E vou fazer um pontinho aqui no meio. Vou pegar agora a tinta terracota, passar meu pincel aqui, tirar o excesso, vou sombrear todo o contorno do rosto. Faço também as bochechas. E ainda, com a mesma tinta, né? E a mesma técnica do pincel seco, eu vou fazer agora o sombreado da parte amarela. E agora vou fazer a luz. Molho meu pincel na tinta branca, tiro bem o excesso e vou com movimentos circulares iluminando as partes altas da peça. Agora com pinta bolinhas, vamos iluminar os olhinhos . E aí com pinta bolinhas, né, eu fiz o pinguinho nos olhos, né, para iluminar os olhos e na bochechinha. E agora eu vou vir com o pincel filete, vou molhar um pouquinho na água, passar aqui na tinta preta e vou fazer uma linhazinha aqui embaixo. E os cílios dela. 1, 2, 3.
E a mesma coisa do outro lado. Ficou assim. Depois de ter feito, então, a iluminação dos olhinhos da nossa abelhinha e da bochechinha, a gente vai fazer agora o mel com a cola quente. Então, eu vou fazer um pouco de mel aqui. E aí, a gente vai esperar secar para então pintar. Aqui eu tenho o chenille verde. Na verdade, eu pintei ele com um verde mais escuro e um pouco de preto. E eu vou passar cola quente aqui nessa ponta dele. Vou encaixar aqui. Eu enrolei ele com caldo pincel. O outro eu vou colar aqui. Aqui eu vou colar um aplique de biscuit de colmeia. E um lacinho desses de crochê na cabecinha dela. E aí, enquanto a nosso mel seca, eu vou fazer alguns pinguinhos. Alguns pinguinhos de marrom aqui no corpinho dela. Com o pinta-pontos bem fininho, eu vou molhando na tinta marrom. E fazendo pontinhos. Agora eu venho com um branco. Também de leve, como bem leve, e agora com o marrom mais claro, mais uns pontinhos. E agora que a nossa cola já secou, eu vou vir com um cotonete, com verniz vitral na cor amarelo. Molho aqui meu cotonete no verniz e começo a pintar o mel. E aí é só aguardar a secagem e está finalizada a nossa peça.
Aqui também eu vou fazer uns pinguinhos de marrom na nossa florzinha.